banco pode fazer isso? Cara, ele pode fazer isso. Ele pode porque está no contrato, né? A gente assina um contrato virtual e raramente a gente não lê o contrato, mas nas cláusulas que tem o contrato, sempre tem uma brechinha lá que eles se apegam a isso, tá? Santander, como eu não sei se essa demanda que eu vou falar aqui agora, vocês receberam essa informação, mas uma galera do canal aí começou a receber um SMS informado pelo Santander, informando pelo Santander, né? A informação veio do próprio sistema do banco, informando que caso você não usasse o cartão dentro dos próximos dias, você teria o limite reduzido do cartão. Bem, como eu fui também um espelho para isso daí, eu fui o primeiro, ninguém falou nada, eu fiquei quieto na minha. Eu recebi o SMS informando que se eu não usasse o cartão Visa Infinity, o Limited, eu perderia o limite do cartão ou até mesmo o cancelamento do cartão dentro de alguns dias. Vamos lá e vamos debater esse assunto. Bem, o Santander, ele notificou a minha pessoa através do SMS. Está totalmente correto, porque ele me avisou antes de retirar o limite. O que não pode acontecer nesse caso é eu estar com o meu cartão, tá? E eu tentar comprar e ser negado. Neste caso, eu não posso sofrer essa retaliação, tá? Por quê? Porque eu posso passar por constrangimento. E aí o banco pode sofrer as consequências. Mas o Santander, ele fez exatamente o correto. Ele me notificou através do SMS, informando: senhor Leandro, caso você não use o cartão nos próximos dias, iremos reduzir o limite ou até mesmo perder o cartão. Então, isso pode acontecer? Pode. Porque eu sou uma pessoa que estou segurando um limite de um cliente, de um possível cliente, que o banco poderia repassar o limite, estou segurando um limite que eu não estou usando. Então, o banco, ele tem essas condições de fazer isso com a gente, tá? Só que depois que aconteceu isso comigo, começaram outros membros do canal, aqui do Black Card Luxo, me avisar se eu tinha recebido essa mensagem. Porque a maioria também que está no grupo não usa esses cartões, né? Por exemplo, quem estava usando o Limited e foi aprovado no Dux, quem que vai querer usar o Limited se tem o Dux? O Dux é 5 por 1, o Dux é 2.2 por 1, né? Então, o Dux é melhor. Quem tem o iEterno do Bradesco quer fazer o quê com o iEterno, com o Limited? Quem tem o do Banco do Brasil quer fazer o quê com o Limited, né? Quem tem esse daqui da Caixa Econômica, que pontua 4.5, quem que vai usar o Limited se tem esse que pontua 4.5? Então, devido, no meu caso, eu ter sido aprovado em dois cartões que pontua muito, tirando o Latam, que também que é maravilhoso, e o Smiles, e também o Azul, outras pessoas fariam a mesma coisa. Ao invés de gastar 2.2 por 1, eu vou usar o Azul, eu vou usar o Latam, eu vou usar o Smiles, eu vou usar o Elo Diners da Caixa, eu vou usar o Dutch do BRB, né? Eu vou usar o do Bradesco e por aí vai. Ocorre que os membros do canal começaram a receber a informação do SMS que perderia os limites do cartão. O Carlão dos Estados Unidos recebeu também, o Tiagão recebeu para o cartão Platinum dele, outros receberam para o cartão Visa Platinum Elite, outros foram pelo Duty Free, né? E por aí vai. Até para o SX tiveram redução de limite. Até para o SX. Só para vocês saberem. Até o SX chegaram a ter a redução de limite. Teve uns que não teve tempo, porque não estava usando o cartão, não tinha dinheiro para comprar, já tinha comprado tudo. Passaram-se 5 dias, o Santander foi lá e crawl nesses clientes. Bem, por que que isso está acontecendo? E tem o inverso também. Tá, o inverso também está acontecendo bastante. Hoje foi um dia de limite geral no Santander também, né? Então houve essas mensagens de redução e houve também limites estrondosos aprovados hoje. Mas vamos focar nesses clientes que estão perdendo o limite. Bem, você imagina, o banco te deu um cartão com 50 mil, 100 mil de limite. Dependendo do perfil do cliente, 50 mil, 100 mil é muita coisa. É muita coisa, né? No meu caso, do Carlão,
que não estava usando. O Carlão tem vários cartões, até ele mora nos Estados Unidos e ele não está nem usando o Limited, né? Essas pessoas que não estão usando os cartões de Santander e receberam o SMS, tem um período curto de uso, senão perde o limite. Então, independente qual é o valor, se você gastar 10 reais aí, você impede a redução de limite. 10 reais que você gastar, você vai impedir a redução de limite, tá? Caso você queira continuar com esse cartão. Eu estou passando essa informação para vocês porque se você é uma pessoa que não recebeu a mensagem do banco e você se enquadra ao perfil de clientes que não está usando ou não estão usando os cartões de Santander e já faz 1, 2 meses que você não usa, passa correndo o cartão. Passe correndo o cartão. Por quê? Porque você pode estar com o telefone desatualizado, o endereço desatualizado, o sistema está tentando mandar mensagem e você não recebe. Então, vários BOs podem estar acontecendo, tá? E você não está sendo avisado dessas informações. Mas como aconteceu comigo, com o Carlão e com outros membros do canal, vale a pena vocês ficarem atentos a essas informações, porque se você ficar 2 meses sem usar o cartão do Santander, você pode sofrer a redução de limite. E você ficar 2 meses sem usar, eles entendem que você está usando ou outros cartões, ou parou de usar porque não quer mais relacionamento. Então a gente não entende o que o sistema vai pensar da gente, porque é tudo via sistema, né? Então é importante vocês ficarem atentos para vocês não sofrerem essa tal retaliação de redução de limite do banco, uma vez que vocês não estão usando o cartão. Vem umas perguntas para mim, se eu estiver no SPC, o Santander vai reduzir meu limite. Raramente isso acontece. O banco não vai reduzir seu limite porque você está no SPC por alguma instituição financeira, a não ser que seja do próprio Santander, né? Mas se você está no SPC pelo Bradesco, pelo Itaú, Caixa Econômica, Nubank, Inter e tal, raramente o banco te reduz o limite. Raramente, tá? Eu não estou falando que não faz isso. Acontece, tem casos aí que reduziu o limite, sim. Mas é muito raro isso acontecer, tá? Então, por isso que eu estou falando que é raramente. Mas se você puder evitar que isso aconteça com você, uma vez que o Santander já está mandando mensagem para a galera para usar o cartão antes da redução do limite, você faça isso. Para você não perder os seus cartões, tampouco os seus limites que você tem, tá? Ainda mais se você estiver pensando em criar um vínculo para depois pedir o American Express do Santander, ter o Limited e outros cartões bons que o banco tem, tá? Então fica este alerta para vocês referente a isso. Leandro, o banco pode fazer isso? Cara, ele pode fazer isso. Ele pode estar no contrato, né? A gente assina um contrato virtual e raramente a gente não lê o contrato, mas nas cláusulas que tem o contrato, sempre tem uma brechinha lá que eles se apegam a isso, tá? Então, se o banco avisar com antecedência que vai retirar meu limite, eles podem fazer isso. O que o banco não pode fazer é retirar meu limite sem me avisar. Aí cabe uma punição para o banco, né? Imagina, eu estou pensando, na minha carteira tem o Smiles do Santander que eu adoro, aí eu vou usar o cartão, de repente não passa o cartão, aí eu ligo na central, está cancelado. O senhor não usou o cartão, cancelaram o cartão do senhor. Aí não tem liga. Aí nós temos que ir para cima, né? Passei uma vergonha na loja e tal, aí tem ação. Mas também precisa ficar atentos. O banco pode estar tentando entrar em contato com vocês e vocês não estão com os dados atualizados, tá? A gente acaba esquecendo. Tem tantas contas em banco que você acaba esquecendo de atualizar. Por exemplo, no Itaú, se você atualizar a conta e não flegar os cartões, você não atualiza todos os seus cartões. É um BO, né? No Santander, você atualiza a conta, atualiza tudo, né? No Itaú não é assim. Por isso que você tem que ficar atento quando você mudar de endereço, houve uma alteração, alterar o cadastro no banco, no SPC, em todos os lugares, para ficar batendo as informações. Porque você atualiza no banco e não atualiza no birô, não atualiza no SPC. Então é interessante que você faça igual, porque se fizer uma consulta, bater as informações, você fica mais fácil e mais próximo de uma aprovação de crédito.